Bem-vindos ao nosso vídeo sobre bruxismo, um distúrbio involuntário caracterizado pelo ranger ou apertar dos dentes. Neste vídeo, exploraremos as causas, sintomas e opções de tratamento relacionadas a esse problema comum. Bruxismo é uma condição que afeta milhões de pessoas em todo o mundo. É frequentemente associado ao estresse, ansiedade e problemas do sono. Durante o bruxismo, os dentes se esfregam ou se pressionam, resultando em diversos problemas dentários e de saúde. As causas do bruxismo são multifacetadas, indo desde o estresse emocional até fatores genéticos. Questões psicológicas como ansiedade e tensão, muitas vezes desempenham um papel crucial. Além disso, distúrbios do sono, como a apneia, podem estar relacionados. Os sintomas do bruxismo incluem dores de cabeça, sensibilidade nos dentes, desgaste dentário e dores faciais. Muitas vezes, os pacientes não estão cientes de que têm bruxismo até que esses sinais se manifestem. O diagnóstico de bruxismo geralmente é feito por um dentista. Ele examinará os dentes em busca de desgaste anormal, além de avaliar os sintomas relatados pelo paciente. Em alguns casos, um monitoramento noturno pode ser recomendado. Existem várias abordagens para o tratamento do bruxismo, desde o uso de protetores bucais personalizados até terapias de relaxamento e medicação em casos mais graves. A abordagem ideal dependerá da gravidade do problema e das causas subjacentes. Prevenir o bruxismo muitas vezes envolve a gestão do estresse e a incorporação de técnicas de relaxamento na rotina diária. Evitar alimentos e substâncias estimulantes antes de dormir também pode ajudar a reduzir os episódios de bruxismo. Com avanços na tecnologia e pesquisa, há esperança para o desenvolvimento de abordagens mais eficazes no tratamento do bruxismo. A compreensão aprofundada das causas genéticas e ambientais pode abrir novos caminhos para a prevenção e tratamento. Em resumo, o bruxismo é uma condição que merece atenção e cuidado. Se você suspeita que pode estar sofrendo desse distúrbio, consulte um profissional de saúde para obter um diagnóstico adequado e discutir opções de tratamento personalizadas. Agradeço por dedicar seu tempo a assistir este vídeo informativo sobre bruxismo. Espero que as informações fornecidas tenham sido esclarecedoras e úteis para você compreender melhor esse distúrbio. Se você ou alguém que você conhece lida com o bruxismo, lembre-se de que a conscientização e o entendimento são os primeiros passos para lidar com essa condição. Caso tenha dúvidas adicionais ou queira compartilhar suas experiências, sinta-se à vontade para deixar um comentário abaixo. A saúde bucal é fundamental, e estamos aqui para fornecer recursos e informações valiosas. Mais uma vez, obrigado por se juntar a nós nesta exploração do mundo do bruxismo.